Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, muito boa noite para quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco apresentando para mais um Passo a Passo. Quer saber o que vai ser, não vai? Então hoje eu vou reaproveitar, tô a fim de fazer uma bolsa. Só que eu vou ensinar para vocês o molde, como é que você faz o molde, tá? E fazendo a bolsinha, acompanhando até finalizar, tá? Mas começando do molde. Então, segura aí que vai começar, mas antes não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações, me seguir nas redes sociais e saber, ó, isso aqui é minha loja, para vocês saberem tudo que a gente está colocando aqui dentro, que são várias artesãs, vocês vão adorar me seguir nas minhas redes sociais e saber tudo que entra aqui, porque não é só a costura criativa, são vários outros tipos de artesanato, tá certo? Então vamos ao que interessa? Não esquece de dizer qual é a cidade que vocês estão falando. Tô esperando por vocês, tá? Então, vamos começar? Gente, aqui, ó. Tô fazendo... É um trapézio, né? Essa bolsa aqui com uma folha de papel A4, tá? Essas são as medidas. Fiz duas vezes, tá? E depois eu emendei a parte de baixo. Tá bom? Pra que ficar certinho aqui o fundo. Então, as metragens são essas, ó. 19,5 daqui pra cá. 20 daqui pra cá, sobe 4, abre e faz aqui a inclinação, tá? Manta, gente, não tenho manta, só tenho esse pedaço de manta, então eu vou fazer uma emenda aqui, pra quê? Pra que isso aqui caiba aqui dentro, tá vendo? Ó, faltou um pedacinho de nada, mas eu vou precisar de uma emenda aqui. Então eu vou pra máquina fazer uma emenda aqui nessa manta, essa manta é R1, e vou fazer... um patchwork crazy, maluco, reto, tanto faz, gente, de jeans. Eu tenho sobra de jeans aqui, ó, retalhos aqui de jeans, tá? Então eu vou fazer um patchwork maluquinho aqui. Gente, isso aí eu tenho no meu canal, tá? Como faz esse patchwork. Então não vou ensinar isso não, tá bom? Então, eu vou fazer essa emenda aqui e vou trabalhar todo esse tecido aqui. Depois que ele tiver essa manta aqui, depois que ela tiver toda trabalhada com jeans aqui, aí sim eu vou recortar aqui. Então, vamos lá, por partes. Vou emendar aqui primeiro. Aí, gente, fiz aqui um ponto de zigue-zague, tá? Ó. Já tá costurado aqui, já cabe o meu material aqui dentro, então agora vou fazer o meu patchwork aqui dentro, tá? Sei como é que eu vou fazer isso não, gente. Quando tiver pronto, eu mostro. Fiz um caminho de bêbado, tá? Fiz um quilt aqui, não tem necessidade de fazer não, gente, mas eu que quis fazer, tá? Coloquei aqui, ó, o meu desenho e já fiz a marcação, tá? Vou recortar isso aqui, ou eu recorto na tesoura, ou eu faço no cortador, tá? Tem determinadas partes aqui que eu vou ter que fazer na tesoura se eu optar pelo cortador. E vou cortar, e depois vou fazer também o forro. Vou cortar o forro também, tá? Bem, toma aqui, ó. Já cortei o forro, né? E cortei o principal. O que eu faço, gente? Esse tecido aqui, Oxford, que eu tô fazendo forro, tá? Você pode fazer de tricoline, mas eu gosto de passar um ponto de zigue-zague aqui. Como eu não tenho overlock, eu passo um ponto de zigue-zague aqui em volta pra que não desfie, tá? E fica um trabalho bom, bem acabado. Bem, então, já passei o zigue-zague, né? Agora eu peguei um fecho. Esse fecho aqui é fecho a metro, tá? Aqui o cursor. Vou colocar aqui agora, ó. Direito é o lado onde tem o zíper, ó, você sente o zíper, tá? É o lado direito do fecho. Você vai virar, colocar aqui, vai vir com o forro e colocar aqui em cima. Se você não conseguir fazer as duas coisas ao mesmo tempo, gente, primeiro passa o zíper aqui, depois você vem e coloca o forro, tá? Uma coisa de cada vez, caso você não tenha prática. Pronto, gente, ó, coloquei aqui e coloquei aqui, ó, tá? Vou encaixar o cursor aqui agora, tá? Ó,
Oh, esqueci de bater, gente. Tem que bater a costura aqui, ó. Que eu não bati aqui, ó. Tem que bater a costura. Desvirar aqui, ó. E bater aqui essa costura aqui, ó. Ó. Pra esse zíper ficar direitinho aqui assim, ó. Ó. Tá? Você jogou tudo pra cá e você vai bater a costura aqui. Tá bom? Pronto, gente. Bati aqui a costura, ó, tá? Agora, eu já coloquei o fecho uma vez, mas eu quero que esse fecho fique parado aqui dentro, tá? Então, eu tenho que colocar ele de novo. Então, eu venho aqui, ó. Coloco ele aqui de novo. Ó. Essa costura tem que bater com essa. E aqui também, tá, gente? E vou deixar ele aqui no meio. Pronto. Agora, vou desvirar. De preferência, gente, a gente passa uma costura aqui pra quando a gente desvirar, o zíper não abrir, tá bom? Esse aqui eu acho que não vai abrir, não. Vamos lá. Ó. Desvirei. Ó. Agora, eu vou fazer, gente, vou colocar aqui as duas alcinhas aqui, ó, tá? Preciso colocar aqui duas alcinhas para poder segurar essa bolsinha, tá? Então, eu vou colocar, você pode colocar de tecido, mas eu vou colocar essa aqui, ó, tá? Comprei essazinha aqui. Aí, eu vou colocar aqui, ó. Pelo lado de dentro, tá, gente? A gente coloca assim, ó. Assim. Por quê? Porque quando a gente for fechar aqui, ela fica presa junto, tá? Então, vou medir aqui um tamanho aqui que seja bom. Não pode ser muito pequeno, porque senão a sapatilha da máquina não passa. Ó. Um, vou botar dos dois lados. Ó. E vou colocar as duas argolinhas aqui dentro também. Vou botar duas argolinhas aqui dentro. Ó, eu preciso de duas argolinhas e um regulador. Tá? Essa alcinha aqui é mais grossa do que essa aqui, ó. Então, eu vou colocar aqui, ó. Aqui dentro. Ó. Das duas. E prender ela aqui, ó. Prender ela aqui, ó. Tanto de um lado quanto do outro. Pronto, gente. Já tá preso, ó. Agora eu vou tirar isso aqui, ó. Ó, viu? Tirei. Agora eu vou fechar. Ó. Vou fechar aqui. Primeiro. Depois eu fecho aqui. Pronto, gente. Aqui, ó. Fechei aqui embaixo também. Tá? Agora... É, gente, não esquece de deixar aqui, ó, aberto aqui pra vocês poderem desvirar, tá? E o fecho também aqui aberto. Agora a gente vai desvirar tudo isso aqui, ó, por esse buraco aqui. Aí, gente, ó, prendi aqui, ó, tá? E prendi aqui. Vestido de sete cabeças nenhum. E a nossa bolsinha tá pronta. Ó, ficou um espetáculo, não ficou? Daqui a pouco eu mostro pra vocês com mais detalhes. Gente, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho, ó. Pra ativar as notificações, tá certo? Tô esperando vocês lá também no meu canal, no Instagram e no Facebook, hein? E diz de onde é que vocês estão falando pra eu mandar um beijo. E aí, turma, gostaram desse passo a passo? Aprender a fazer o molde? Gostaram do molde? Se não aprenderam, coloca aí que eu publico aí, ó, no meu Facebook o molde. Eu acho que no Facebook dá pra publicar, né? O
o molde para vocês poderem pegar tudo direitinho. É uma folha A4, tá? Então aí, ó, olha só como é que ficou a bolsinha. Olha só, ela ficou um mimo, né? Isso aqui é um couro, tá? Aqui as ferragens, tudo bonitinho, ó. As ferragens direitinho. Olha como é que ela ficou por dentro aqui, ó. Ó, o forro. Não tem bolso, né, gente? Porque ela já é uma bolsinha. Você pode até colocar ela aí dentro da sua bolsa, se você quiser. Tá certo? Aqui, ó. Olha só. Você leva pra onde é que você quiser. Não precisa carregar muita coisa, não, ó. Regula. Pode usar também na lateral, como bolsinha assim de lateral também. Aí é com vocês. Gostaram? Gostaram da minha bolsinha? Ficou um charme. Não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho, gente, para ativar as notificações, entrar nas minhas redes sociais, tá? Para vocês descobrirem esse universo de artesanato que tem aqui. Somos várias artesãs em um único lugar, todo mundo unido para um objetivo só, ganharmos dinheiro, tá certo? Com aquilo que a gente gosta. Então, me segue no Instagram, me segue no Facebook e não deixa aqui, ó, de tocar o sininho. Diz de onde é que você tá falando, para eu mandar vários beijinhos. Vou ficando por aqui. Um beijo lindo no coração. Olha que coração lindo de todos vocês. Eu fui, mas eu fui.